Tem gente pagando aluguel da própria geladeira e nem sabe. Pensa comigo. A geladeira tá lá, ligada 24 horas por dia, silenciosa, mas no fim do mês ela manda a fatura. Sozinha ela pode custar mais de R$700 por ano. Agora junta micro-ondas, máquina de lavar, ar-condicionado, bum, a conta explode. É como pedir pizza todo mês e só descobrir no final do ano que gastou o valor de uma viagem. Com a Liora você continua usando tudo igualzinho, só que paga menos, sem instalar nada e sem fidelidade. Sua energia sem susto. Você usa, economiza e pronto! Simule a sua economia no site. Não deixe sua geladeira morar de graça. E você pagando aluguel.